amiga que não vale nada. A porra daquele amigo que não vale nada, embora. Thank you.
aceitar a pressão de Caicó, viu? Só quem tá feliz não joga energia. Pode começar o show, pode? Pode começar agora. Pode começar agora, né? Começar. Capitão! Oi! Olha a sentadinha dela. Ela mesmo! Cadê a sentadinha? E hoje ela gravou e diz assim... Yeah.